Hola friends, welcome to Mavi Thought. Bernardo is live on Instagram. See link in description. Tens grande? Teu laranja, amarelo? Não dá para tocar o sítio das pessoas, é que o Bernardo está por baixo das letras, vê-se mal. Tem uma pressa. Eu também estava a tentar fazer isso, mas... E depois tem este que dá para... Não dá. Dá para tirar os patches. Esse dos patches, acho que isso não é nada prático. O Bernardo adora,